É isso aí, galera. Estamos aqui diretamente aqui do Central Park. Estamos aqui diretamente para vocês de Nova York, a dança de gelo do Domingão do Faustão. É a dança do gelo do Domingão do Faustão. Diretamente para vocês, Manhattan, Central Park. Olha o Rodolfo aqui, ó. E o brother aqui. Diz aí. É a dança do gelo do Domingão do Faustão aqui, vista dentro do Central Park.